Tem que avisar assim, tipo, tá sua vida. Estamos cá, mas é uma vez. A hora de comer. Ai, estava bem fumeada. Chama ela mesmo. Um gesto. Pega, pega. Pega ela. Amiga, amiga, amiga. Amiga, Jesus, que vos fala vosso menino, hoje falo de Lino. Estamos diante das filmagens do vídeo Moacetinha. Que o nosso ganha calaza. Muito obrigado, pessoal. É muito trabalho. Está frio, está sol, meu, ok? Mas estamos aqui agora. Volta nervosa, é normal, não? Bom dia! Yes, so. Aqui estamos com nossas modelos. Aqui é a nossa modelo principal. Vira lá, minha dama, a minha Moacetinha. Produtora da cena, tá lá. Aquelas belezas lá. Esse é o nosso cenário. Desse lado está a YMZ a armadilhar as suas. As suas bazucas. Aguarde aí daqui a pouco nas vossas telas.